E aí, galera, eu sou o Nóbrega, beleza? A gente tá continuando aqui a série do God of War Ragnarok, jogo muito esperado, e a gente tá na parte 4 do game, tá? Então vamos fazer o seguinte: quem tá curtindo o jogo, curte aqui o canal do Nóbrega, vamos deixando aquele like, ativa o sininho, compartilha muito com a galera, e não se esquece de se inscrever no canal do Nóbrega, beleza? Partiu? A gente vai voltar do mesmo lugar que a gente parou. Bora, guys! Tudo bem, a gente vai seguir aqui, que é do mesmo lugar que a gente parou, a gente tá seguindo aqui, tá bom? Vamos lá, guys. Bom, todos se esconderam desse lado também. A ocupação de Odin nesse reino foi bem intensa. Mas não tem guardas patrulhando. Tá na cara que a gente não é uma Ô, ameaça. Kratos, Esconder pra não é quê? pra ir não, tio, é pra Se cá. você resiste, eles te fazem de exemplo para manter o resto na linha. Se autopreservar vale mais do que ter coragem, até pros mais fortes. É o medo que mantém eles vivos. É, o Odin. A Claramente. taverna deve ficar por aqui. A gente pode tentar bater em algumas portas e pedir É, informação? pra lá, tá vendo? Ó. Claramente aqui o Odin, ele controla tudo, né, cara? Olá? Eles foram embora. A galera não vai querer falar com ele ali, né, meu? Vai. Não adianta ficar batendo as portas aí. Eles estão com medo, né, cara? Que foi de onde a gente veio, não foi? O que tem aqui dentro? Já que agora a gente não tem mais aquela que a gente usava como lanterna, né, meu? É ruim pra caramba, né? Será que o Sindri vai fazer alguma coisa nova aí pra gente poder usar? Ó, dá pra entrar aqui. Ah, aqui sai em outra área. Tudo bem, tudo bem. Vamos voltar. Vamos explorar um pouco aqui, ó. Tem baú aqui, tem um monte de coisa aqui. Como é que passa pra lá, pra aquela área ali, hein? Vamos ver como é que a gente sobe aquela área ali. Como é que é? Por aqui não dá, né? Não. Caraca. Peraí, tem uma coisa ali, ó. O que é aquilo ali? Por machado. Machado aqui. Pra usar isso aí tem que ter equipamentos especiais. Tá. A gente não consegue usar ali, cara. Vocês viram? Tem que ter equipamento especial, cara, ali, ó. Então a gente já vê que a gente vai precisar de outras. Opa! Aí, garoto, vai, tira aqui. Caraca, mano, eu já ia pra lá direto. Eita, brincadeira, coisa dessa, cara. Finaliza esse, vai. Nossa, não, não. Simplesmente ele não finalizou, né? Cortou ele no meio do negócio. Viram isso? Cara, eu tenho que. Em alguns combates, bestiário. Eu vou ter que. Olha, ali. Eu vou entrar aí. Eu vou ter que usar muito. Será que você pode? Não! Valeu! Eu pensei que dava pra entrar ali onde a gente abriu ali. Não dá, né? Eu vou ter que usar muito o escudo, cara. Vocês veem que eu não tô usando muito o escudo. Eu tomei um atraso ali do caramba, hein? Tem uma galinha ali. Ué, onde que a gente sobe ali pra pegar aquele baú ali, hein? Eu não entendi, cara. Será que é por uma outra área que a gente sobe ali? Opa! Ih, garoto, ó. Eita! Ah, velho, eu coloquei o escudo e tirei o escudo. Se pode uma coisa dessa? Esses bichinhos são chatos, mano. Catinho pra caramba. E a gente abriu aqui pra quê exatamente? Só pra eles virem atacar a gente, é isso? Tem uma coisa aqui, né? Ele consegue atirar aqui? Não, né? Ah, tem alguma coisa aqui, ó. Eu acho que tem alguma relação com a água aqui, não tem, não? E aqui, ó. Tá, não. Eu acho que essa parte, não.
queria muito saber como que a gente entra ali. Ó, tem mais um daqueles lá que o Patreus falou que a gente vai ter que ter algo especial aqui, ó. Pra usar isso aí, ó, tem que ter equipamentos especiais. É, Exterminador Games na área, cara. A gente sabe Exterminador, tamo junto. Beleza. É aqui? Dá pra entrar ali, cara. Mas, pô, como é que eu pego aquele baú lá? Será que esse baú não dá pra pegar agora? É, falou que a gente vai ter que ter... Ele não pula daqui lá, tá vendo? Ele não pula. A gente tem que ter alguma coisa, algum equipamento especial pra ir ali. Então tá. Então a gente tem que vir por aqui, ó. Eu vi que aqui abriu ali, né? Olha. Tem uma área aqui diferente aqui, né? Essa área aqui, ó. Opa! Uma bomba de fogo da principal opositora ao Odin na rebelião do Durlin. Ela era bem sagaz antes de apelar para meios menos sutis. Valeu, The Lover! Obrigado por chegar com a gente aqui, mano. Muito obrigado aí, viu, pra invasão. Tamo junto, queridão. The Lover é parceiro nosso aí. Atira aqui, garoto. Opa! Eita! Mano, esses bichinhos aqui... Eles são bem chatos. Se você deixar, eles causam dano, viu? Fique atento, tá? Vamos pegar esse baúzão. A minha vida como tá, velho? Tomei um atraso ali de uns carinhas ali. Obrigado, The Lover. Tamo junto. Ó, acho que a gente tem que vir por aqui, hein, guys? A trilha sonora tá dando uma mudada, né? Tem nada no teto, né? É bom sempre olhar o teto, viu? Ué, na verdade aqui a gente saiu no mesmo lugar que a gente tava. Ué? É sério? Cara, a gente saiu no mesmo lugar que a gente tava. Foi daqui que a gente veio, certo? Foi daqui que a gente veio. Então, pera um pouco. Tá confuso aqui. Cadê o mapa? Vamos ver o mapa? Aqui nós temos... Ó, a gente tem que vir aqui, correto? Tá, a gente tem que ir ali, ó. Caraca, velho. Caraca. Então, e fala que é pra cá, ó. Ah, eu tô achando que essa carroça aqui... Pode crer, cara. Eu acho que era a carroça que tava aqui. Eu não vi essa carroça, mano. Tava bem camuflado aqui o negócio, hein? É, isso mesmo, ó. Dá pra ir ali? O que tem aqui embaixo? Aqui foi por onde a gente passou. Tá, ok. Tá. O que é isso aqui? Um lugarzinho secreto aqui? Não. Não, né? Não, aqui é por onde a gente teria o acesso também. Tá, a gente tem um acesso ali. Eu entendi, ok. E a carroça tava nos atrapalhando aqui, ó. De passar, velho. Vê se pode uma coisa dessa. Tá, já fui ali. O que tem pra cá? Não, cara! Não cai aí. Ah, acredito. Aí você tá de zoeira com a minha cara. Porra, velho. Caraca, mano. Já tinha ido ali, velho. O ar aqui, velho, tá muito quente aqui em Vinhedo, gente. Não sei onde vocês estão aí, que região do mundo, né? Muitos estão em Portugal, outros eu não sei onde vocês estão, mas aqui tá muito quente, gente. Muito quente. Olha. A gente consegue passar pra cá? Não consegue. Ah, tem outra carroça aqui, ó. Tá. Pô, meu, mas tá muito ligado ao cenário, né? As coisas. Aí é bem difícil da gente... Parece promissor. Né? Não parece uma casa. Se ele estiver aqui, é melhor eu falar. Você. Bom, tá, a gente não quer intimidar ele. Você é da altura de uma árvore e tem uma cabeça decepada na cintura. Nada pra cá pra coletar, nada no teto. Não ofendeu, mas é um bom ponto. Tá, ok, vamos entrar, né? Vamos ver o que vai rolar por aqui, né? Bora, garoto. Garoto não, agora é adolescente, né? O Kratos não chama mais ele de garoto, né? Acha que é ele?
Não sei se é ele, mas tá rolando a música. Musiquinha. Olá. Tomem cuidado. Parece que tem intrusos por aí. Ah, estão falando da gente. Ah, bom. Se o plano de vocês é me matar, deixa pelo menos eu terminar essa música. O tom daquele alarme estava perfeito. A gente tá procurando um amigo. O nome dele é Durlin. Olha, isso só pode ser mentira. O Durlin não tem nenhum amigo. Mas, se vocês só querem isso, saindo por trás, vocês vão ver o gabinete de segurança do outro lado do rio. Só não causem nenhum problema pra gente. E enquanto viaja por esse reino, você pode resolver a confusão que a cabeça fez. Que confusão? Depois, bicho. Aqui, ó, nós temos ali, tá vendo? Ó, são missões secundárias, tá, galera? Tá aqui, ó. Eu quero saber dessa confusão. Ó. As extratoras na Bahia. Por que não pergunta pra Caveira Arrogante? Cabeça! Eu tenho pele! Mas ele tem razão, eu cometi um erro, é bom a gente resolver. Ok. Olha lá, serviço de Asgard iniciado. Tá, mas a gente vai nas missões principais, tá? Então, é aqui, ó, tá vendo? Ó, tem como localizar aqui. É, tem como ver as missões, né? No caso, nós estamos nas principais, que são, ó, tá vendo? Essa aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? A busca por Tyr. Então, assim, vamos focar nas principais primeiro. Posteriormente, a gente volta fazendo secundárias e tal, tá bom? Let's Play Games chegando com a gente. Muito obrigado por colar na gameplay do Nóbrega. Tamo junto. Então, vamos avançando. Desculpa, só mais uma coisa. Se bem que, como o presente é meu, eu não devia me desculpar. Você devia agradecer. Enfim, toma. Se cuide. É linda. Valeu, Sindri. É linda mesmo, né? E é muito útil. Com ela, você consegue tudo que o seu coração quer. Sério? Se o seu coração quer viajar para os lugares que você e o seu pai planejaram, então sim. É uma bússola. Ah, mas é uma bússola linda. Agora sumam daqui. Tá, uma bússola, cara. Ok, ok. Eu pensei que era lanterna, mano. Ele tá nos devendo alguma coisa que ilumine. A gente tinha... E ele... Opa, bússola e mapa. A bússola enânica e o mapa podem guiar o Kratos até os objetivos. Pressione o lado esquerdo do touch para... Ah, tá, isso aqui, ó. A gente pressiona aqui direto, ó. Peraí. Deixa eu sair. Ok, tá vendo aqui, ó? Tá, ah, legal, legal demais, mano. Muito bom isso aqui, viu? Muito bom. Beleza, beleza. A gente tem um caminho certinho ali, cara. Isso é legal. Caminho, favores, loja dos irmãos, portais místicos. Que da hora, hein? Que da hora mesmo. Bem legal, ó. Aí tem aqui, rastrear, não rastrear. Você tem missões secundárias. Tem uma porrada de coisa aqui, tá? E do lado tem tudo aquilo que tem em determinada área. Olha que bacana. Paus lendários, corvos. É, cara, é muito bom isso aqui. Legal demais. Siga o ícone dourado, né? Que é a missão principal. Vamos. Tá, deixa eu só dar uma olhada pra cá primeiro. O que, que a gente tem pra cá? E a gente já segue ali. Quando tá? O Sindri falou, eu achei que o Durlin era tipo um líder revolucionário. Parece que ele não tem muito seguidor. Era. É a palavra-chave. Olha, tem alguma coisa aqui, hein? Cara, isso aqui é meio que um lugar secreto aqui, né? Olha isso, que legal. Ó, itens. Itens, isso é bom, né? Vocês sabem que aqui a gente precisa... Ó. Ter muitos itens, né, gente? Então não esqueçam de coletar o máximo de itens que vocês puderem, tá? Coletei. Tá, legal, legal. Bacana isso aqui, gostei. Gostei. Legal. Aqui não eu tem mais nada. Atrás. Não tem um barco que dê pra usar pra chegar no Durlin? Tá, foguinho ali. Cara, o cenário.
a arte tá muito boa, né? Isso aí a gente não cansa, não cansa de falar, né, gente? Não cansa de falar realmente o capricho. Capricho no jogo. Tá simplesmente incrível, tá? É... eu não tô vendo mais nenhum daqueles corvos por aqui, cara. Mas não tem problema. Depois a gente pode voltar e pode ir fazendo as missões também. Pode ir coletando os mais itens que por acaso você tenha deixado pra trás, tá? Esse baú ali abre? Não abre. Beleza. Vamos lá, né? Vamos lá, né? Vamos lá, vamos lá. Então tá, tá tem vendo? Uma construção dourada dessas pedras atrás de mim. Vamos nessa direção. Tá? Os azuis secundários, ok? Vamos ver, pra cá não tem nada. Olha que lindo que tá isso aqui. Caiu uma pedra em cima da gente ali. Alguém jogou, caiu. Eu vi uma pedra ali. Caraca. Ah, essas malditas extratoras. O que tem elas? O Scald tem razão em me culpar por elas. Foi ideia minha, se você tiver tempo. Estão na baía depois desse túnel. Extratoras. Veio o menino que criou as extratoras. E aí tá como uma missão secundária, que a gente pode fazer com certeza posteriormente, até postar aqui no canal também pra vocês, tá? Tem alguma coisa pra coletar aqui. Tem mais orvalho ali pra coletar, ó. Vamos ver primeiro aqui pra isso. Queria dar uma olhada nas extratoras no lago à direita. Dá pra ver a fumaça delas daqui. Ah, tá. Extratoras são ali, ó. Baía. Se não quiser explorar agora, parece que o Durlin mora depois do portão aberto à esquerda. Tá, então a nossa missão ali tá pra esquerda. Eu vou só... pra onde a gente vai? Coletar aqui o orvalho ali. A gente pode se preparar mais antes de salvar o Tyr. Você é, que sabe. Não, garoto, não é isso que eu ia dizer. Eu vou só coletar isso aqui e a gente já Mimir, vai pra missão principal. Foi você mesmo que mandou fazer as extratoras? O Odin queria controlar os anões e... bom, eu convenci que dava pra comprar a lealdade deles e não exigir, com um tipo de acordo comercial. Tá, vamos ver aqui. Pega o orvalho aqui. É o vovô aí. Salve, vovô! Tamo junto, querido. Vovô tava hoje rebentando lá, né, vovô? Fórmula 1, né? Tava jogando hoje, não foi isso? Se eu não me engano. É, recursos, muito recurso. Aqui você Pai, precisa de muito. É sempre muito justo matar uma coisa que quer te matar? Sim. Então é isso, rapaz. Beleza, coletei. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá antes da gente... é, eu vou dar uma olhada pra cá antes, tá, guys? Depois a gente volta, que a gente tem que parar ali, né? Mimir, pra ver que quantas é histórias você contou sobre o Odin e o Thor e todas as coisas ruins ali que eles fizeram? Vamos ver quantas a gente lembra. Acho que seria bom refrescar mas a memória do meu pai. Aqui, garoto. A memória não precisa ser refrescada. Eles invadiram o nosso lar. É, mas eu tô falando de histórias. Das outras pessoas que eles prejudicaram. Aqui não Vamos tem ver. Nada pra coletar. Ali tá. Tem o orvalho, né? Tinha o Tamur, o construtor. Isso, ele discutiu com o filho, foi aí, pega aí, garoto, durante a noite e acabou encontrando o Thor. E tinha o filho do Tamur, o Rintor. Que construiu os muros orvalho de Asgard e sussurrou certeza uma coisa importante pra Freya ali antes de ser traído e parar assassinado. Ali também, né? Mas não é o principal, tinha agora, né, é claro, galera? Então a gente vai no principal, a guardiã tá? Do conhecimento e profeta aqui, do Ragnarok. Thor matou o marido dela e Odin acobertou tudo aqui antes de matá-la com as próprias mãos. Chica, continuamos depois. Cara, olha, vai cair isso aqui, hein? Eu ia dar uma forcinha pra ajudar a derrubar, mas... bora. Tem alguém ali? O Durin tá pra por cima aí, ali, ó. Vocês marcaram hora? Não. Alguém já marcou hora pra vir aqui?
Veio cobrar alguma coisa, chapa? Acha que andar com uma cabeça decepada na cintura vai me assustar a ponto de eu aprovar a proposta de aumento da Strid, é? Estamos procurando um prisioneiro do Odin. Ele tá em uma mina, em algum lugar. Uns amigos disseram que pode ajudar. Onde conseguiu? Ele viu a machada, ele viu as lâminas, ó. Você também cortou a cabeça dela com isso, né? Ela era minha esposa. Eita! Olha isso, jantar, mano! Aí. Queríamos saber pra onde é que ela foi, depois que o nosso golpe falhou. Falhou? Olha, ó. Falhou. Eita! A Fei está morta. Alvinita! Ele sentiu quem o golpe tá aí, a feia tá, né? A feia, né? Feia, acho a que feia. Eu não vou poder ajudar com esse prisioneiro de vocês. Mas ele pode saber como parar o Odin e libertar Svartalfheim dos Aesir. Eu não tô mais no ramo de contrariar o pai de todos. Esperem, antes de irem. Levem isso. O que é? É uma penalidade por violação do código sanitário por transporte indevido de cabeça podre. Dois deméritos por dizerem o nome do pai de todos e... por cagarem na minha mesa! Droga! Penalidade? Paguem quando puderem, ok? Saiam do meu escritório. Ele tá agindo estranho, né? Oi? Que parte do saiam do meu escritório vocês não entenderam? O nome dela é Jantara? Eita! Ela deu alguma coisa pra ele, ó. Obrigado. Eu acho? Jantara? Saia do escritório de Dorlin e vá até o porto. Cara, deu pra sentir que ele tá sendo meio que coagido, ele não tomara quer... Tomara que o churume dessa cabeça podre não escorra pelo meu chão. Como é que é? Ah, ela fala. Jantara, vem cá ver isso. Me parece um pouco familiar também. Ah, eu tenho uma cara comum só. Parece que só te sobrou isso mesmo. A gente tem que ir. Tá, ok. O papo aqui não tá muito legal. Deixa eu ver se tem alguma coisa mais aqui que a gente possa... Deixa eu ver. É, aqui a gente entrou por aqui e a gente sai por aqui. É, a gente viu que ele tá sendo coagido. Acho que ele tá com medo do Odin. Como o Odin controla tudo aqui, então acho que eles têm que tomar muito cuidado no que falam. Tá? Isso então... não é uma penalidade. Agora não tem inimigos perto. É verdade, o garoto. Ó, eu acho que aqui, essas coisas verdes aqui, é o Atreus que destrói, né? Totalmente eu queria saber o que é isso, cara. Até agora eu não consegui meio que entender o que é aquilo, tá? Opa! Mano, eu, sabe o que eu tenho que fazer? Eu tenho que dar uma melhorada nesse dash aqui, cara. Eita, acabei de falar. Eu tenho que dar uma melhorada. Eu tô levando um atraso desses caras minhas aqui. Imagina quando chegar os grandões, mano, os gigantes. Só mais, né? Esses daqueles são chatos, né, cara? Eles são chatos. Né? Eles não são fortes, eles são chatos. Tem uma diferença. Eita, caraca. Dava pra ter usado isso, né? Ó, Atreus, atira ali, ó. Ali, ó. Vamos finalizar ele. Joker chegando na área com a gente. Salve, David Joker. Atreus, ó. Tira aqui, ó.
tem mais assim deles? Eu nem ninguém. Lado mais aqui, ó. Lagarto aqui, eles são chatos. Veneno lá em cima! Não, filho, olha a minha vida como tá. Tira mesmo pra mim da vida. Ó. Ataque pela direita! Opa, opa! Tomei! Mano, olha o tanto que ele abriu a minha guarda! Esse maluquinho aqui! Abincou, né? Abincou! Vou morrer com esses lagartos aqui! O lagarto tá no seu caminho, mano! Caiu lá pra baixo! Nossa, tem mais, mano! Finalizei. Não, a finalização realmente tá incrível. Tira ali, garoto, lá em cima. O que aconteceu? É, eles são bem chatinhos. Bem chatinhos de verdade. Cuidado atrás de você! Opa, atrás? O que é atrás? Né? Vai acabar muito isso aqui. Opa! Eu tô usando o escudo tarde, cara. Último inimigo. Pega ele logo, vai, pega ele logo. Ah, mano, olha isso, cara. Rapaz. Bom, como eu tava dizendo, acho que o Galinha escreveu instruções. O anão nos deu um mapa. Mais ou menos. Você sentiu o cheiro, mas que parece isso, que leva, cara, até uma mina além da montanha. Ah. Tira! Pausão aqui. No fim, o Durlin ajudou. Nem todo mundo luta com machados e flechas. É verdade. É vero. Cara, agora eu acho que vou poder dar uma olhada aqui, né? Porque vocês viram? Que confusão que foi isso? O que tem aqui dentro? O problema ali, que além de serem muitos, o que que acontece? Você não dá muita importância, porque você fala, ah, os caras são fraquinhos, né, meu? Não é, velho, não é fraquinho. É aqui que a gente tem que entrar. Quero dar uma explorada primeiro. Ó, tem coisa pra cá, ó. Tira aqui, garoto. Vamos ver o que tem pra cá. Ó, baú. Tá, ok. O que tem pra cá? Não dá pra ir ali, né? Eu não vi nenhum corvo por aqui ainda. Dá pra pular ali, né? Com certeza. Foi onde a treta tava ferrenha aqui. O que é aquilo lá do outro lado? Tem alguma coisa lá do outro lado ali também que a gente consegue ver. Seria o quê? Um elevador? Acho que é um elevador, né? Ele leva a gente até o outro lado ali? Acho que não, né? Eu acho que não, tá? Deixa eu olhar pra cima aqui. Não, acho que não. Ó, a gente tem que ir pra lá. Tá mostrando aqui. O que tem aqui? Dá uma abridinha aqui pra gente ver o que tem aqui. Ainda estão aqui. Só estamos passando. Ah, tá. Aqui é a...
Tem o Durling aqui, cara. Então a gente tem... Ali a gente volta, né, meu? A gente tem que vir pra cá, ó. Em cima eu já fui, aqui dentro eu já fui, né? Tá, ok. Parece que eu já coletei tudo, tá? Por aqui. Olha, pensei que era um daqueles dourados lá, o corvo, não é o dourado, não. Vamos avançar. Cara, o jogo tá assim, não tem muito o que falar, velho. O jogo tá muito incrível. É um jogo que... Acho que essa coisa leva pro topo da montanha. Talvez é um jogo que você não pode fazer ele meio que correndo. Que delícia o passeio de trem enânico. Trem aqui? Olha, tem muita coisa pra explorar por aqui. Corvo, realmente eu não tô vendo aqueles verdes, né? Vamos primeiro dar uma explorada aqui. A gente, com certeza, tem que pegar aquele trenzinho. Pegamos o trem pra subir a montanha quando Fantástico quiser. Fantástico Gameplay com a gente. Salve! Muito obrigado por falar na gameplay do Nóbrega. Dá pra quebrar isso aqui? Não, isso aqui tá. Claramente não dá, né, Nóbrega? Cara, tem uma lápide no meio. Ué? Será que o... Nosso amigo interage aqui, o garoto. Não. Cara, eu não sei o que que é, mas essa lápide aí, no mínimo, aqui no meio, ela é meio sinistra. Pode ser alguma coisa secundária, né? Pode ser alguma coisa secundária. Vamos dar uma olhada por aqui primeiro, depois... Ah, a gente veio daqui. Vamos dar uma olhada aqui primeiro, depois a gente vai lá no bondinho, no trenzinho ali, né? Olha, era ali que eu tava vendo. Tinha item. Boa, boa. Mais hack silver. Hack silver. Tá, tá. Aqui, ó. É onde o Atreus falou que a gente precisa ter alguma coisa. Pra usar isso aí tem que ter equipamentos especiais. Tá vendo, especiais. Ó, tem que ter um equipamento diferente, cara. Então a gente já sabe... E a gente vai adquirir isso em algum momento, né? Nemuel chegando com a gente. Salve, Nemuel. Bem-vindo à gameplay do Nóbrega, meu querido. Estamos seguindo aqui. Ragnarok. O jogo tá lindíssimo, né? Espero que vocês estejam curtindo, viu? Tá. Eu acho que é isso aí. Corvo, eu não tô vendo nenhum. Vamos pegar aqui. Vamos pegar o bang aqui, ó. Digo, o trem. Ao silêncio. Randall, não tenho saudade desse nome. Foi você que disse primeiro. Agora. Durlin, nem precisou dizer. Tava escrito na cara dele. Ou melhor, gravado na cabeça dele. Ele gravou aquilo na cabeça do Durlin? Rebeliões que falham geram retaliações rápidas e duradouras. Ele é um capitão Durlin. E o portador da Gjallarhorn. Um seguidor fanático. Poucas coisas são tão perigosas em um homem quanto a falta de dúvida. Opa! RCSP, bem-vindo à nossa gameplay, querido. Tamo junto. Parece que a gente chegou. Vamos seguir lá. Aqui na série aqui. Por aqui. Eu tô Parte vendo outro trem. Game Vamos já, achar hein? Um jeito de chegar lá. Vamos ver aqui primeiro. Claro. Opa! Já vi um corvo. Já vi um corvo ali, verde. Tá com esse corvo verde aqui pra pegar ele aqui. Será que ele para ou ele vai ficar... Ah, ele fica rodando, velho. Eita, mano. Ele fica rodando, velho. Coisa boa. Todo mundo tá jogando o game, né, ô... Cara, vou ter que pegar ele no ar. É brincadeira uma coisa dessa? Será que tem uma posição melhor ali embaixo? Vamos ver, vai. Pô, eu pensei que todos iam ficar paradinho Olha, pra gente. Talvez ficar achar o tiro suave. Seja a nossa melhor proteção. Eu senti que Exterminador o Exterminador Games aí com a gente. Salve, Exterminador. Olha, ele passa aqui, ó. Seu Deus da guerra. O Odin não vai ter tempo de se preocupar com a gente. Ah, se essa for a guerra. Passa aqui, vamos pegar ele aqui, vai ó. Dar um jeito. Corvo. Meu, tem corvo pra caramba, né? Olha, quase, hein? Eu acho que tem 48, se eu não me engano.
corvos aqui são 48. Olha, passa ali. Vamos ver se eu consigo pegar ele ali, ó. Errou! Ah, não. Ele passa aqui mais pertinho, aqui, ó. Ô, louco, olha lá. Agora que eu vi o rosto de um anão ali na rocha. Caraca, velho. Que da hora. Peguei você, garoto. Olha lá, peguei 3 de 48. Meu Deus. Haja corvo. Haja corvo. Ó, vamos dar uma explorada por aqui, tá? Vocês notaram ali, ó, na rocha lá em cima, cara? É o rosto de um anão, ó. Cabeça de um anão. Não, rosto. Tá, vamos dar uma explorada por aqui. Aqui tá fechado esse caminho aqui? Tá fechado. Então vamos pra cá. Vamos... Galera, vocês não podem esquecer. Esse jogo é um jogo que você tem que explorar tudo. Tudo. Explora todos os cantinhos que vocês possam, gente. Todos os cantinhos que você pode. Uma bomba? Sim, mas desativada. Devia ser de Bário Anão, construtor do grandioso Salão Luer. Boa, garoto. Peguei uma bomba. Opa, que é isso aqui? Ué, tem um coração ali, vocês viram? Tem uma coisa pra cá, que eu acho que é o objetivo... Peraí, o objetivo é pra cá? Tá, peraí, vamos dar uma olhada aqui, a gente tá vindo. Tem um coração aqui, quero saber o que que é isso. Vai, tem um coração aqui, será que o Atreus atira acho ali, faz alguma coisa ali, não? Não, faz nada. Aqui. Olha isso, rapaz, um baúzinho, como que é aqui? FB. Ixi, eu diria que o último era um F, mas já tem um F. E ali seria o quê? Um T? Ou então um F duplo? Tá, F, B, F duplo. Vamos assim, vai. Pra usar isso aí, tem que ter equipamentos especiais. Ixi, também mais um que tem que ter equipamento especial? Rapaz! A gente já sabe... Olha que borboleta linda. A gente já sabe que ali tem que ter um outro equipamento especial. A gente não vai conseguir abrir esse aqui, né? Caraca, que coisa, hein? Tem alguma coisa aqui no chão. Ok. É, tem um baú. Eita, caraca, tem um bichão ali, hein, velho? Tem um bichão ali, hein? Tem um bichão, cuidado aí. Vamos ver. Nossa, aquilo é um Drake? O que aconteceu aqui? Tome cuidado. Olha, acho o Atreus, que tá, ele já vai pra cima com tudo, mano. É? Olha isso, que doido. Tá morto mesmo. Ah, tá morto. Boa, boa. Aê, boa não, que... né? Pô, não é legal isso. Atreus! Ih, rapaz, aquele ali tá bem vivo. Aquele ali tá bem... Eita, já levei. Já levei de cara. Eu ia trocar... Atreus, pra... cuidado! Eita, cacetada. Eita, caraca, já levei. Já levei. Pau, o bicho é brabo demais, mano. Ele é grande. Eita, correu. Correu, o bichão correu, hein. Ele joga água na gente, é isso? Ele jogou ali. Pô, ele ganhou uma rapada aqui. Ele não foge, porque quando tá vermelho não dá pra defender. Ele solta raios. Fiquei meio... Eu vou usar um especial, vai, que merece, né? Eu vou usar um especial aqui. Merece essa... Será que a gente consegue finalizar ele gostosinho? Gostosinho? Ai, que delícia! Olha isso, galera! Olha isso! Meu Deus, mano! Que coisa linda, mano! Nossa, junto! Senhora! Sincronia ali no final, vocês viram isso? Essa cara? Foi difícil. Não baixa a guarda.
podem ter outros aqui. Sincronizado o negócio aqui. Sincronizado, cara. Olha o tanto de coisa que ele dropou. Sim, foi isso. A violência deles matou. Caraca, vamos ver em volta aqui, ó. Chamas da angústia. Vamos coletar o que a gente vai coletar por aqui, né? Ataque rúnico leve. Engaste a nova joia rúnica. Pô, legal, cara. Olha isso. As lâminas do caos. Pô, vamos pôr. Equipar, pô. Claro. Equipei. Detalhar aqui. Força total. E tem como aprimorar, hein? O 2 aqui, ó. Tem como aprimorar, ó. Vou aprimorar já, porque isso aqui eu vou usar bastante, né? Ok. Colocado. Beleza pura. Galera, vocês viram o Drek, né? Que a gente enfrentou aí. Aqui, esse Drek aqui, seria um ponto legal pra gente finalizar mais uma gameplay aqui, que é a de número 4. E com certeza a gente vai continuar, porque a gente tá seguindo aqui na série. Então, galera, não esquece de deixar aquele like, ativa o sininho, compartilha muito com a galera de vocês aí, que isso tá ajudando aqui o crescimento do canal, beleza? Então essa aqui foi a parte 4 do game. Fechou? Tamo junto! Beleza, guys?